Um fim de semana lleno com atividade carnavalesca, começando com a coleção de Reina Carne, de Reina de Carnaval, junto com Senhora Carnaval. A noite sublime, com o show não grande, espetacular, traje não, muito bonita. Eu me quero que eu venha seguro, nós desbatemos um momento contento, mas o que tem resultado, um estadio bem, e na onda, aqui o lado, nós vamos ser reconhecidos, o ganador. Nós estamos contentes, nós agradecemos o povo de Antônio General, e o espaço que sustenta com a nossa noite, durante cada evento que nós temos, e na onda, com o turismo ali, satisfeito, boa noite, e espetáculo. Na final, Valerie, quanto resulta Senhora Carnaval e nossa Reina de Carnaval aqui da em persona de Tanisha Scrabai. Por fim, me sonho para a realidade, me dou roupa e contente e clapa Carnaval. Clapa está ali tudo parada. Aonde passava tem um par de dias, roupa e duro, treino. Roupa e duro, drumite lá, treino. Tudo isso aí agora cambiam, nós sabemos que é brand new à noite e ela logra. Agora que você anda aqui lá para o país, next step, você vai entrar com a roça de tudo isso aí, né? Sei, está pendendo ainda, senão assim que eu acabo. Me estou super contento com o logro aqui de Senhora Carnaval. Vou como treinar na Bahia? Hopi, duro, vou mesmo, você corre com nós, não está... Nós vamos para a quinta, para a senhora, que está dando um pouco duro para nós, mas está jogando tremendo. Duchi. Entre os colegas não também, mas não. Sim, correto. Meu colega não está jogando tremendo. Maneira, me avisa, espetacular não está. Eu quero agradecer. Me quero agradecer full, meu time, que sempre para me trás, meu colega não. Me quero agradecer um e turco a ajuda com a mim para lograr o título aqui, um viaja mais. Well, pa bien na ambos di reina nang ku a sobresalir durante di eleksyon aqui na correcto, pero no si más evento acurato después de deporte, nos tabe contabo mucho más di lo cual cosa sobre e fin de semana. Aquí mientras tanto nos pasa por otra pausa, ora que nos vuelve a Rupa Tagana Davis Cup Junior, Centroamérica y Caribe. Oh, y bon sentado, ¿no?